Videozinho aqui pro canal do brother Isaac. Boa, cachorro, pera aí, né? Tá caindo o vídeo. Ó o pai Isaac. Brocou o tapa poeira. Botei pro médio trincar ontem. Vou deixar assim, eu quero que trinque todo. O outro não trincou não. Era esses defeitos, né? É borda que rasga, tapa poeira que voa. Mas Vulcano tá aqui de boa. E outra coisa que aconteceu, meu módulo de grave parou. Olha pra cá. É ele mesmo, o Coso 5000. Ele saiu fumaça ontem, saiu fumaça, Isaac. Videozinho pra galera do canal. Ai, saiu fumaça. Onde o módulo fica? Aí, ó. Os cabos isoladinhos, positivo. O cabo aqui dos alto-falantes. Crossover. Meu módulo do médio. Banda Ice 1200. Quero trocar por 2K5. E esse TS800 aqui eu quero trocar pelo Stetson 1200 4 canais. Pra quem não conhece aí, minha corneta é a 450 trio. Minha bateria é uma Moura de 220 amperes. É uma Moura de 220 amperes. E uma fonte aqui de 200 amperes. Outra fiada nova. E outra bateria gel aqui escondida abaixo do banco aqui, de 170 amperes. Aí, galerinha. Pois é, Isaac. Tomei meu prejuízo aqui no Cosos. Eu comprei esse módulo, tá na garantia ainda, vou levar pra garantia. Ele saiu fumaça ontem, saiu fumaça. Aí vou levar pra garantia, ver o que a garantia fala e vou vender ele, não quero mais ele não. Vou comprar ou um Stetson 5K ou um Banda Vink 5000, ou então um Banda Ice 4000 também, um 4000 que eu sei que toca bem, velho. Banda toca bem. Pronto, galerinha. Esse vídeo aqui pro canal do meu brother Isaac. E é nóis. Valeu aí. Vou dar um salve. Valeu, Isaac. Encontrate, saca pra o sul. Eu pau tá solteiro, eu pau tá solteiro. Meu beijinho na piranha, da chota na piranha, vai então, vai piranha, vai piranha. Sexta-feira santa, modo novo no lugar.